carcaça dessa jaula que eu tô, é para mostrar e como eles ficam presos e causa uma comorbidade nos animais. Os animais, eles ficam nos primeiros dias girando em círculo e depois de um certo tempo, eles ficam com um transtorno mental e ficam fazendo movimentos repetidos. Depois que eles não servem mais para o entretenimento humano, eles sacrificam os animais. Habitat, não como entretenimento para humanos.